durante a pandemia e trabalhando de home office que a até então juíza Dayana Moreira se viu tendo que dividir a atenção entre os dois filhos e os inúmeros processos judiciários. E nessa queda de braço, quem perdia eram sempre as crianças. O que mais me doía era entender que, assim, eu ficava nervosa com as crianças. Eu não tinha paciência. A longanimidade, né, que a gente busca, não conseguia. Você lê gente falando que pandemia está acontecendo isso. Ai, você tem que ter calma, você tem que fazer meditação, você tem que não sei o quê. Tanta coisa. E para a mulher, gente, é um peso e tudo tem que estar bem, a casa tem que estar limpa, né? As crianças têm que estar bem organizadas, elas têm que ser bem educadas, elas também podem dar birra, não pode, tudo tem que estar, né, organizado, perfeito. Até que diante de um cansaço mental muito grande, Dayana antecipou as férias de 2021. Foi em julho, um mês totalmente dedicado às crianças e à mãe que estava doente. No dia de voltar ao tribunal, numa segunda-feira, a funcionária de Dayana, que quase nunca deixou de ir trabalhar, faltou. E ela entendeu aquilo como um sinal. Ou tinha que fazer aquele tanto de processo, né? Reestruturar, começar a organizar a minha vida lá no fórum. Ou eu tinha que cuidar da minha casa, que estava uma bagunça, porque eu tinha passado o final de semana, e eles tinham que comer, eu ia buscar na escola, levar cachorro para tomar banho. E, né, fazer, porque a funcionária não veio. A funcionária nunca falta, ela tinha passado mal de madrugada. Só me avisou. À noite eu fui saber. Eu falei, nem vou saber, queria saber. Aí eu escolhi. Eu falei, não, eu vou cuidar da minha casa e dos meus filhos. Dayana passou no concurso público de primeira aos 23 anos de idade. Na época, era a juíza mais nova do Brasil. Foram 16 anos dedicados intensamente ao judiciário goiano. Trabalhou em comarcas difíceis e distantes de casa. Conquistou respeito num ambiente formado em maioria por homens. Meus pais me ensinaram muito, muito responsabilidade, muita entrega, né? Então, eu vi aquilo, falei assim, não, eu preciso me entregar mais, eu preciso resolver esses processos, eu pegava os mais difíceis, eu queria resolver o problema. Dos recém-formados aos mais experientes, a magistratura é uma das carreiras públicas mais almejadas por quem se formou em direito. Quem não quer ter um salário de pouco mais de 30 mil reais por mês? Mas nada disso fazia mais sentido para Dayana. Abrir mão do dinheiro, do status e do poder que o cargo dá fez muita gente pensar que Dayana estava de fato ficando louca. Se eu te falar tanta mensagem que eu recebi, assim, de amigo que bateu aqui na minha porta, eu falei, Dayana, vamos tirar uma licença. Minha cunhada é psiquiatra. Minha cunhada, vamos... Vamos conversar mais. E eu, gente, eu tô bem. Eu tô, mas assim, não é porque tá contra, né? A correnteza, então assim, você não deve estar bem. Mas não foram só críticas. Ela também recebeu apoio. E veio de gente que realmente importa, como o marido. Hoje em dia, as tardes são muito bem aproveitadas. Eu vou de bicicleta com esses meninos pra cima e pra baixo, levo no judô, vou na natação, vou pra cima e pra baixo à tarde. Minha tarde é por conta deles. E tô nessa gratidão, assim, né, de ter visto no amor, não na dor. Encontrar a realização pessoal fora da carreira profissional também fez parte de uma das decisões mais difíceis e, ao mesmo tempo, acertadas da Larisa. Ela atuava como professora de ginástica artística e dança em uma universidade pública de Goiás. Durante a pandemia, Larisa teve a oportunidade dos sonhos dela: ficar mais perto e acompanhar melhor o desenvolvimento das três filhas. A princípio, o empecilho para ficar em casa de vez era a questão financeira. Reavaliar as prioridades da família e as contas foi o necessário para dar esse passo. Eu precisava de mais de 5 pessoas para estar dividindo a responsabilidade de cuidar das meninas enquanto eu estava lá fora batendo ponto em outro lugar. Hoje as tarefas do lar são consideradas como trabalho. Não é à toa que todo dia de manhã ela se arruma toda. Se eu estivesse trabalhando fora, eu teria que me maquiar, teria que colocar uma roupa decente, né? Pra estar pronta pra fazer o que for preciso fazer. É assim que eu encaro o meu dia dentro da casa. O trabalho por aqui é 24 horas por dia e 7 dias por semana. O salário? A realização. Então, se você pode trabalhar de dentro de casa pra estar mais perto dos filhos, pode diminuir carga horária, né, do trabalho pra poder estar mais perto. São coisas que, mesmo talvez diminuindo financeiramente, que pra quem vai reduzir carga horária, né?
Mas ainda vai estar entrando alguma coisa e você vai estar mais próximo, né? Porque a infância passa muito rápido. É claro que essa reportagem não é para te dizer larga tudo e vai cuidar dos seus filhos. Não é nada disso. Até porque, se tratando de realização pessoal, não existe certo ou errado. Existe aquilo que se encaixa mais na sua vida e de sua família. E é sobre isso. É sobre se reavaliar, entender o seu propósito e, quem sabe, se reinventar. Estar nesse olhar espiritual nos dá direção a tomadas de decisões que eu nem almejava na minha vida e de repente começa a tomar. Quer ficar mais tempo com os filhos, quer diminuir às vezes o trabalho ou aumentar o teu trabalho. Então, vai de cada pessoa que está se avaliando neste momento.